Nova Friburgo ganhou hoje mais um monumento. Dessa vez, as homenageadas foram as instituições sociais. Quem passar agora pela Praça do Suspiro vai notar um novo monumento artístico. A escultura foi inaugurada hoje e homenageia empreendedores sociais. O resultado é fruto de parceria entre o Instituto Felgrácias com a ONG irlandesa Sciol Foundation. A Sciol Foundation da Irlanda, né, nasceu, né, os empresários montaram essa ONG na área de. Eles trabalhavam por muitos anos, ainda trabalham, são os pioneiros na Irlanda, na área de saúde mental. E eles quiseram fazer alguma coisa em Nova Friburgo, o pontapé inicial nessa área. Seis entidades locais foram homenageadas: a PAI, a FAP, Pestalozzi, Laje, Casa dos Pobres e Clínica Santa Lúcia. E teve apresentação teatral. Olhares atentos à peça dos alunos da PAI, espetáculo que representou o Rio de Janeiro em concurso nacional realizado em Pernambuco. O artista Felga de Moraes explicou sua escultura. Representa, né, a criança na educação, a menina com livro, a criança no esporte, né, o garotinho ali com a bola de futebol, a mulher. Que a gente pensou na PAI, não é? As mãos em cima segurando a flor é a logomarca da PAI, a Dorinha. Isso aqui no fundo é a Dorinha, né? E em cima ali a cruz irlandesa, a pombinha da paz, o símbolo da Sciol Foundation. Receber uma homenagem dessa é um grande incentivo para continuar nessa batalha. Em função do portador de deficiência. Tá tudo muito bonito, mas o que eu mais gostei foi a forma que o nosso amigo aqui conseguiu. Quando ele fala que aquela figura ali me representa. Dalton Carestiato, representante do Rotary Club, também recebeu os agradecimentos pela parceria. As seis instituições homenageadas ganharam cheques no valor de R$ 1.000. O objetivo é que esse trabalho possa ter continuidade. Eles vão mandar durante 3 anos uma pequena verba para que a gente possa agraciar essas entidades, para servir de exemplo à sociedade friburguense, para que ano que vem, quem sabe, a gente consiga mais um auxílio das pessoas para poder juntar um dinheirinho melhor para poder auxiliar essas pequenas instituições.